Depois tu pega aí, a hora que começar. Tá, eu jogo pra onde? Jogo pro lado? Vai vir! Vai, puxa aí! Tem que não voa! Nervoso, deve estar nervoso, deve estar saindo de lado, né? Tem motor, hein? Tá vendo aí? Tá vendo? Sim, mas eu não desafio não, pode gastar bateria. Mas você tá nervoso. Não, agora eu já tô tranquilo. Já passou o medo. Vou passar aqui na pista aqui. Que massa, cara. Essa aí ficou legal. Eu vi os caras lá fazendo olhando pra imaginar o que tem. Ô, Marcos, vai decolar aí. Vai vir, Marcos. É o avião mais fácil que tem de fazer, né? Esse aqui, Ah, né? esse aí, né? É mais fácil que a asinha, né? Em comparação, né? Ficou legal, né, cara? Pois é, cara. De papel não voa, a gente não faz de papel, ele voa. Ô, Bi, tá de boa legal, hein? Pode ter dedo, hein, Bi? Pode ter dedo. Pode ter dedo, Bi. Não, mas o CG dele, onde é que é, Bi? No olhômetro. O CG deu com a bateria de 2.200. Com a bateria de 2.200 deu CG. É? A primeira tentativa Mas o foi com CG 1.300. dele é mais ou menos onde fica o motor, por ali, será? Não, depois eu pouso, daí a gente vê. Agora vamos ver. Vamos descer ela, vem. Pode, à vontade. É, tudo que tu faz, Vamos lá na máquina. tudo que tu faz lá é bonito. Ô, Marcos, dá nós aqui no matinho aqui, tá? Epa! É, nós aqui no matinho, cuidado. Se botar um 2.200, hein? Aham. Ele tem um planeio bom. Tranquilote. Palmas.